There was nothing on the record to tell us who he was or where he was from. So we started looking quite deeply at the lyrics. I met a girl in Dearborn. We found him, we found him. These are the days of miracles and wonder. I heard he did a little construction work. He was really doing the work that no one else wanted to do. Rich in a lot of things, but perhaps not material things. A minha maior intenção é fazer esse documentário, gravar CD ao vivo e lançar para mim ser conhecido no Brasil inteiro. Mas por que você quer fama? Porque eu amo a música. Uma coisa que eu amo é a música. Pra que serve uma música? Pô. As pessoas têm a visão de um André e de um Maurício muito diferente. E em Mulheres Negras é como se fosse uma outra alma, né? Eu me interessei pela dança vendo vídeos no YouTube, entendeu? Eu vi um vídeo. Desculpa o termo que eu vou usar, passinho foda. É a batalha do passinho, os moleques são sinistros. Quero ver quem é o melhor e quebra, quebra de ladinho. Música.